Boa noite, pessoal. Como vai cada um de vocês, né? Vamos hoje falar de razões trigonométricas, tá? Não é uma coisa de sete cabeças, tá? Mas para algumas pessoas também não é uma coisa tão fácil, né? Bom, razões trigonométricas aplicada em um triângulo retângulo. Retângulo porque ele possui um ângulo de 90 graus, tá bom? Que é um ângulo reto, construído desta maneira. Vamos entender. Lado oposto ao ângulo reto, a gente chama de hipotenusa. Os lados que formam um ângulo reto, que são esses aqui, nós chamamos de catetos, ok? Se você não sabe, assista no meu canal que eu vou estar mostrando para vocês. Eu vou estar mostrando, não, que eu já tenho um vídeo gravado do Teorema de Pitágoras, tá? Que é isso? Que é hipotenusa ao quadrado é igual à soma do quadrado dos catetos, tá? Você pode ver que confirma. 5 ao quadrado dá 25. 3 ao quadrado dá 9. Mais 4 ao quadrado, 16, dá 25. Então, isso está verdadeiro, ó, isso daqui. Então, são esses números mesmo. Então, esse 3, 4, 5 serve para ser de hipotenusa e catetos nesse triângulo. Só que nosso foco não é nesse hoje. Nosso foco é trabalhar cosseno, seno e tangente. Vamos entender o que que é um cosseno. Cosseno de um triângulo retângulo. Cateto adjacente dividido pela hipotenusa. Isso não parece uma H, mas é uma H. Na matemática, o cateto adjacente é o que está ao lado. Beleza? Seno, cateto oposto dividido pela hipotenusa. Quem é o cateto oposto? Oposto do outro lado. A tangente, cateto oposto dividido pelo cateto adjacente que está ao lado. Separei aqui uns exemplos no final, uma pergunta meio besta, tá? Só para ver se vocês entenderam mesmo. Deixa eu conferir aqui se está gravando. Beleza, tá gravando. Bom, cosseno de x. Quem é o cosseno de x? O x está onde? Vamos localizar o x aqui. Você pode perceber que meu x está localizado aqui, ó, né? Quem é o cosseno de x? Cosseno é o cateto adjacente dividido pela hipotenusa. Cateto adjacente do x é o que está ao lado. Então é o 3, ó. Tá? Não vai confundir cateto com hipotenusa. Cateto é os lados que formam um ângulo reto e a hipotenusa é a diagonal oposta ao ângulo reto, tá bom? Então, cosseno de x. Quem é o cosseno de x? É o cateto adjacente de x. Quem é? É o 3 dividido pela hipotenusa, que é o 5. Tá? Esse é um exemplo bem simples. Seno de x. O seno é o cateto oposto dividido pela hipotenusa. Quem é o cateto oposto aqui? O cateto oposto de x. Oposto, ó, é o 4. Podemos confirmar que é o 4. Dividido pela. Deixa eu pôr mais aqui pra frente para não juntar com o 5 de cima. E depois não formar uma bagunça. Então, esse daqui vai ser 4, que é o cateto oposto, dividido pela hipotenusa. E o cateto? Lembrando que isso daqui tá pra cá. E a tangente? Cateto oposto, tangente de x. Quem é o cateto oposto de x? 4. Dividido pelo cateto adjacente, que é o do lado. 3. Viram que facinho? Não é complicado como muitos pensam. Vamos agora de y, né? Porque tem um y aqui, né? Então, localizando o y está aqui. Beleza? Não é um sinal de igual, só para mostrar que o y está ali. Cosseno de y. Cateto adjacente dividido pela hipotenusa. Cateto adjacente de y é o cateto que está ao lado. Então é 4. Dividido pela hipotenusa, 5. Seno de y. Cateto oposto. Então quem é o cateto oposto? É o 3, né? Dividido pela hipotenusa, que é 5. Quem é a tangente? Cateto oposto,
Então, quem é o cateto oposto? O cateto oposto é o 3. 3 dividido pelo cateto adjacente, que é o cateto aqui, ó, ao lado. 4. Certo? Vamos resolver então essa última etapa. Depois eu volto e vou mostrar para vocês novamente. Então, ele está perguntando: qual das afirmativas é verdadeira? Uma questão tosca pra caramba. A, tangente de x é igual a tangente de y. Vamos localizar? Quem é a tangente de x? 4 terços. E a tangente de y? 3 quartos. Elas são iguais? Não, então essa ela já morre. Já morre. Seno de x é igual a cosseno de y? Quem é o seno de x? 4 quintos. E o cosseno de y? 4y. Pô, bateu. Então essa é a correta, tá? Uma questão tosca pra caramba, mas se pensar, né? Então tá aí. Letra B. Então vamos voltar de novo para que não haja mais dúvida depois, né? Para que também não fique tão complicado assim. Então, razões trigonométricas aplicadas a um triângulo retângulo. Somente um triângulo retângulo, tá bom? Bhaskara, essa é a fórmula. Bhaskara, perdão. Essa é a fórmula de Pitágoras, né? Hipotenusa ao quadrado é igual à soma do quadrado dos catetos. Não é uma. Isso daqui tem gente que confunde. Não é uma soma ao quadrado, é o quadrado da soma. Por exemplo, se fosse B mais C ao quadrado, seria o quadrado da soma. B ao quadrado mais C ao quadrado é quadrado. É a soma de quadrados. Bom, quadrado da soma e soma ao quadrado. Tudo bem? Então, hipotenusa ao quadrado é igual à soma do quadrado dos catetos. Bom, então, aqui eu só fiz para conferir. A hipotenusa é o lado oposto ao ângulo reto. Se meu ângulo reto está aqui, o lado oposto é o 5. Então, 5 ao quadrado deu 25. É igual a b ao quadrado. B é, a gente chama esse do ladinho aqui, ó, o menor. 3 ao quadrado é 9. Mais o quadrado deste maior aqui, 4. 4 ao quadrado é 16. 9 mais 16 é 25. Fechou. 25 é igual a 25. Então, significa que a hipotenusa é válida esse número, o cateto C é válido esse número e o cateto B é válido esse número. Tudo bem? Então, cosseno cateto adjacente dividido pela hipotenusa. Na matemática, cateto adjacente é o cateto que está ao lado. Tudo bem? Quem é o cateto adjacente ao 3? O 4. Tudo bem? Tangente. Perdão, seno. Cateto oposto dividido pela hipotenusa. Cateto oposto na matemática é do outro lado. Por exemplo, quem é o cateto oposto de x? É o 4, porque ele está oposto. Pode ver que está virando uma bagunça dentro, mas espero que vocês estejam entendendo. Tangente. Cateto oposto dividido pelo cateto adjacente. Então, cateto que está oposto do outro lado e o cateto adjacente que está ao lado. Tudo bem? Então, passando para cá. Cosseno de x. Aqui é a formulinha do cosseno. Cateto adjacente dividido pela hipotenusa. X, localizei, ele está aqui. Quem é o cateto adjacente? Que é o do lado. É o 3, ó. 3 dividido pela hipotenusa, que é 5. Tudo bem? Beleza? Seno de x. Cateto oposto dividido pela hipotenusa, né? Então, quem é o seno de x? Cateto oposto ao x é o 4. Dividido pela hipotenusa, que é 5. Pode ver que bate aqui todos os valores, ó. E a tangente de x? Cateto oposto dividido pelo cateto adjacente. Então, tangente de x, cateto oposto dividido pelo cateto adjacente. Um ponto importante, uma observação. Cateto adjacente é o que está ao lado. Muita gente confunde, fala, ah, este é o cateto adjacente, mas não. Esse é a hipotenusa, tá? É a hipotenusa. Cateto são os lados que formam um ângulo reto. Uma bela dica. Aqui.
Cosseno de Y. Cateto adjacente dividido pela hipotenusa. Localizei o Y. Cateto adjacente ao lado. 4. Dividido pela hipotenusa, que é 5. Seno de Y. Quem é o seno de Y? Cateto oposto dividido pelo H. Cateto oposto é o 3. Dividido pela hipotenusa, que é 5. Também bateu. Tangente de Y. Cateto oposto, que é o 3, dividido pelo cateto adjacente, que é o 4. Também bateu. Aí, nesse exercício tosquinho, qual das afirmativas é verdadeira? Tangente de X é igual a tangente de Y. Tangente de Y deu 3 quartos. Tangente de X deu 4 terços. Não é. Seno de X é igual a cosseno de Y. Essa é uma afirmativa verdadeira. Porque o seno de X deu 4 quintos. O cosseno de Y deu 4 quintos. Tá? Então, este é igual a este aqui. Portanto, a afirmativa correta era essa daqui. Eu só fiz mesmo, só pra encarar. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o like, se inscrevam aqui no canal. E até breve.